Gente, não tenho nada que fazer aqui. Uma menina, menina não, uma mulher, hoje escreveu no meu, na caixinha de pergunta quando que eu ia fazer live. E aí eu não tava programando de fazer live. A Alexandra que perguntou quando é que eu ia fazer a próxima live, que faz tempo que eu não venho aqui, né? Falei, ah, vamos se ver aí. Eu falei, umas 7 horas, mas eu tô com o tempo livre agora. Não tem assunto nenhum para falar. Vamos conversar, vamos bater papo. Tô querendo fazer lives, né? Falar com vocês, mas dar aula ao vivo. Aí eu tava pensando em dar aula no YouTube, porque o YouTube dá para dar aula mais longa do que no Instagram, né? E só que o meu computador não roda o programinha que a gente tem que instalar para poder fazer live no YouTube. E aí eu tô pensando em fazer aqui mesmo. Mas não sei o que vocês acham, me fala aí. Me perguntem, fala alguma coisa, fala o que vocês acham dos vídeos, o que vocês queriam me ouvir falando. E aí, uma coisa que eu tava refletindo hoje, sobre como que começa o empoderamento feminino. Porque às vezes eu acho que a mulherada não tá empoderada, não tá assumindo o controle da vida delas, né? Muita mulher pergunta como é que faz para começar as aulas, como é que faz para começar a aprender a dançar do ventre. Gente, começa aproveitando os vídeos de graça. Tá aí no meu feed, um monte. Escolhe qualquer um que você quiser, que você achar melhor. Vai tentando, coloca na frente do espelho e vai começando a sentir o que é que tu acha, né? Como é que tu se sai. E aí tu vai sentindo, né, como é que é a dança do ventre. Oi, Melissa, eu lembro de ti. Eu lembro de ti, menina, eu tava lembrando de ti outro dia, porque tu fez cirurgia na coluna, não foi? E aí lá a gente testou alguns exercícios para ver se tu ia conseguir fazer dança do ventre e tu conseguiu fazer os exercícios? Menina, gente, você que se sente dura, travada, rígida, que não mexe de jeito nenhum. A Melissa, ela trabalhava lá no Quibes e ela fez cirurgia na coluna. Ela não podia mexer. Acho que ela usou cadeira de roda durante um tempo, se eu não me engano. Não lembro. Desculpa, Melissa, que eu não lembro toda a história. E aí a gente fez uns exercícios lá na hora, no intervalozinho do Quibes, que eu fui me apresentar lá. E ela conseguiu fazer os movimentos. Se ela conseguiu fazer alguns movimentos lá, ela consegue fazer dança do ventre. E tu aí, morta de saudável, achando que tu é dura, e a Melissa fez cirurgia na coluna, ficou com a coluna estável muito tempo. E ela conseguiu fazer. Você também consegue, entende? Então tudo basta do teu médico liberar. Né? Tem médico que fala, vai fazer exercício, tem que fortalecer a lombar, tem que fortalecer o músculo e tu não vai fazer exercício. É isso! Vanessa, eu tô com tanta saudade de ver essas meninas. A Vanessa, eu fiz aula com ela em Itajaí. Amo, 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 amo. Mulher de Borogodó é Vanessa Yara. Gente, eu não tenho assunto nenhum para falar. Eu tô aqui para bater papo com vocês. Fala aí, puxa um assunto. Senão, eu vou falar mais de empoderamento feminino, né? Que às vezes a gente, eu mesma me pego cheia de mimimi, dando desculpinha para as coisas, né? Assim, não, tu também não é assim? Ó, vou falar uma coisa. Ah, não tenho tempo para fazer aula, não sei o que, mimimi. Para de mimimi, desliga o mimimisômetro e decide o que tu quer. Se tu quer realmente continuar adiando teu sonho de dançar. Maravilhosa deusa. Se tu não gosta de aula online, procura uma escola quando passar a pandemia. Passar a quarentena, passar tudo, né? Procura uma escola presencial, escolhe uma professora top para te ensinar. Não fica aí adiando teu sonho, sabe? Teu sonho de emagrecer, muita mulher quer emagrecer, né? E enfim, gente, vamos parar de mimimi. Olha aí.
Camille, tá conseguindo manter uma rotina de ensaios? Pouco, tá? É porque eu tô trabalhando muito mais nos vídeos, nas aulas, em outros aspectos de curso online, né? Gravando curso, editando vídeo, fazendo site, e aí diminuir um pouco mais os meus ensaios. Olha aí, ó. A Ruth tá com pouco tempo assistindo os vídeos e já tá conseguindo dançar. Nossa, Ruth, faz um videozinho e me marca. Coloca nos teus stories e me mostra, me marca. Eu quero ver. A Vanessa falando que o povo tá na quarentena, o povo tá na preguiça. É mesmo. O pessoal tá aproveitando a quarentena para se encher de preguiça. E para ficar sedentário. Não façam isso, gente. Não façam isso. Aproveita a quarentena para mudar alguma coisa no teu estilo de vida. Ler livro, acrescentar um hábito saudável. Substitui um hábito ruim por um hábito saudável. Vocês já ouviram? Já ouviu falar na técnica dos 21 dias? É uma técnica super poderosa de mudança de hábito. Quando tu tem muita dificuldade de mudar hábitos, tu usa a técnica dos 21 dias. Vou já falar sobre isso. Paulo Vanderlei, lembra de mim? Ô, meu amigo, tu é meu único amigo, homem. O Paulinho. Gente, o Paulinho, conheci ele lá em Manaus, ele é amigo da minha família, da minha mãe, do meu irmão, todo mundo. Queridíssimo. De longas datas, me viu crescer. Ele me viu crescer. Então, as técnicas dos 21 dias. O nosso cérebro, ele vai obstaculizar qualquer mudança que tu queira fazer na vida. Qualquer rotina, qualquer coisa que tu queira fazer. Por quê? Porque ele foi feito para nos salvar, resguardando nossa energia. Vou explicar bem rápido, tá? Então, tudo que tu for fazer de novidade vai ter uma dificuldade, tu não tá acostumado. E fazer dança é assim, ir pra academia é assim, fazer uma dieta é assim, incluir a leitura, ler livro, estudar é assim. Então, por quê? Porque não há ligações nervosas no nosso corpo a fim de facilitar aquela nova atividade que tu tá tentando fazer. E como é que tu vai dizer pro cérebro, para ele enviar comandos para as células nervosas, fazer ligações nervosas para facilitar tudo e tu conseguir um novo hábito? Como é que faz isso? Repetindo, com repetição. Então, a técnica dos 21 dias diz que você tem que passar 21 dias repetindo aquela atividade para o teu cérebro começar a se tocar que, opa, isso aí é importante para essa pessoa aqui. Então vamos, e ela não vai parar de fazer, não. Esse tempo todo ela está fazendo, então vamos facilitar o negócio. Então ele vai fazer, vai criar ligações nervosas a fim de transformar aquilo numa coisa mais fácil de fazer, entendeu? Então, dependendo do hábito, começa com 21 dias. Tem hábitos que é com 30 dias para você formar aquele hábito, 60 dias, 90 dias, isso varia, tá? Então, como tu quer mesmo uma coisa, você tem que ser determinada e fazer aquilo no mínimo durante 21 dias. Mas é certeza, viu? E aí forma um novo hábito. E cadê a mulherada empoderada? Que controla a sua vida e não consegue mudar um hábito, né? Então, gente, ó, um beijo pra todo mundo. Não tô dizendo tchau, não, tá? Só tô cumprimentando o pessoal que tá entrando. Então é assim. Aí eu refleti muito esses dias, sabe? Sobre empoderamento, sobre a gente ter o controle da nossa vida. Porque eu recebo muitas mensagens de mulheres, né, que querem dançar e falam que não consegue, eu não tenho tempo, eu não tenho dinheiro, não sei o que, não sei o que. E ela só enxerga o problema que ela tá tendo ali, né? E eu não tô aqui pra facilitar muito a tua vida, não. Eu tô aqui pra ser tua amiga. Pra te dizer como é que se consegue as coisas. E as coisas que realmente valem a pena na vida não são muito fáceis, não. Não vem de graça. Vem na conquista, né? São as nossas vitórias.
Então, você tem que realmente fazer escolhas, renunciar. Ó, mulher que tá aí sem dinheiro para pagar curso, para comprar roupa nova, para fazer o que quer, né? Que estão passando por dificuldade financeira, com a quarentena, com tantas dificuldades aí. Gente, mulher, quando quer, a gente dá o jeito. A gente dá o jeito, de verdade. Parou com mimimi. A gente acorda mais cedo para fazer exercício. A gente acorda antes para se arrumar para ir para o trabalho. A gente dá o jeito de fazer as coisas que a gente quer, quando a gente realmente quer. Quando não quer, tanto assim, não tem tempo, não tá bom. Entende? Então, reflita, reflita o que é que vale a pena. E uma coisa que ajuda também é pensar no longo prazo. Poxa, muita mulher aí, incrível, mas quer as coisas rápido, quer as coisas fácil, quer solução milagrosa, né? Não tem solução milagrosa para as coisas, não tem. Olha, eu posso passar todo exercício de quadril. E se tu não fizer, não adianta nada eu passar o exercício, eu postar, tem um monte de vídeo aí no meu feed e tem pouca mulher fazendo. Tem pouca mulher fazendo. Ai, ai. Tudo se dá um jeito, olha só. Vou falar um pouquinho mais sobre isso. Pra te ver como a gente é poderosa e a gente não usa o nosso poder, a gente é cheio de preguiça. A gente tem o mesmo cargo de trabalho que um homem em uma empresa. E o homem, ele toma um banho, coloca a roupa, vai embora pro trabalho. A gente não. A gente toma café. A gente não come qualquer coisa. A gente quer se arrumar mais cedo, porque a gente quer ir bonita. Porque as colegas de trabalho vão olhar a gente, não sei o quê. A gente tem tempo, a gente dá o jeito. Quando a gente tá apaixonada, então. Aí que a gente já se arruma mesmo, a gente já dá o jeito, a gente tem tempo. Entende? Estou dando exemplos assim, que é pra te ver que mulher é um bicho perigoso. Cadê? Cadê a leoa que tá dentro de você, hein? Cadê essa tigresa, essa pantera que tá aí dentro, né? E aí tu fica fingindo que tá uma gatinha, princesinha, né? E fica sendo vítima das circunstâncias. Tô aqui pra falar a verdade. Abri essa live, não tava programando de dar, mas eu vim aqui pra falar a verdade. Fica quem quer. Então, amiga, olha, dança do ventre é um exercício para você treinar desafios. Sabe por quê? Que dança do ventre, mesmo sendo uma atividade que foi feita para mulher, que foi criada no corpo feminino, que é naturalmente fácil da gente fazer, mesmo assim, a dança do ventre não é tão fácil, não é verdade? Acompanha meu raciocínio. Mesmo a dança do ventre ela não sendo tão fácil assim, há desafios, não é? Então usa a dança do ventre para treinar o músculo do desafio em você. A vida já tá cheia de desafio que tu vai enfrentar, né não? Então aproveita a dança do ventre. Tu vê que o passo está difícil, que o quadril não tá soltando, que a postura não tá melhorando, que tá, eu queria já tá assim como ela, não sei o quê. Ai, eu queria. Ai, aquela tá tão bonita, eu já queria estar tá assim. Ai, é tão difícil para mim. Ai, eu não consigo. Esse aqui é muito ruim de fazer. Né? A gente se sente assim fazendo. Eu sei como é que é. Eu passei por isso. Então, persiste. Persiste, faz devagar. Se cobre menos, né? E aí, a cada momento que tu vai avançando um pouquinho mais, avançando um pouquinho mais. O que que tu deve fazer? Comemorar. Comemora. Comemora cada passo novo de quadril que tu aprende a fazer. Comemora cada semana que tu determinou. Não, eu vou fazer segunda, quarta e sexta. Quando chegar na sexta e tu fez certinho segunda, quarta e sexta, do jeito que tu disse que tu ia fazer, comemora. Quando completar um mês que tu tá numa rotina, comemora. Então, você vai comemorando desde as pequenas conquistas. E isso vai treinando o músculo dentro de você. Inclusive, neuroquimicamente,
E subconscientemente, a nossa estrutura ela vai sendo reprogramada para receber conquistas, entende? Então, comemore, comemore, vibre, bate palma para você. Nossa, faça algo assim, ai, que legal, eu consegui. Entende? Comemore, isso é importante. E uma dica para te ajudar também. Vou dar mais uma dica para te ajudar você fazer dançar do ventre. Salva os vídeos que eu posto, os vídeos de passo a passo, salva. Olha lá no vidro, no vidro já. No vídeo vai ter uma bandeirinha embaixo, branquinha. Quando tu clica nessa bandeirinha, ela vai ficar pretinha. Isso é sinal que salvou. Quando tu for lá no teu perfil e ver lá nos arquivos salvos, o vídeo vai estar lá. E vai estar mais fácil e organizado para você fazer teus treinos. E então aproveita os vídeos de graça para você treinar a dança do ventre. Aproveita as caixinhas de pergunta que eu deixo para me fazer pergunta e tirar tuas dúvidas. Entendeu? Gente, podem fazer perguntas aí, que eu tô aqui para bater papo com vocês. Aí tem pouca mulher salvando os vídeos, tem pouca mulher fazendo. Como é que eu sei? Porque para mim aparece a quantidade de salvamentos dos meus vídeos. E eu sei que mesmo se 30 mulheres salvaram o vídeo, essas 30 mulheres não vão praticar. Como é que eu sei disso? Porque eu também faço a mesma coisa. Eu também salvo vídeos, mas eu acabo não fazendo todos. Entende? Mas já é um passo, né? Você salvar, você se organizar e no momento que você vai ali treinar, vai exercitar, vai fazer tua aula, tu já tem ali os vídeos salvos, arrumadinhos para você fazer, para você treinar. Então aproveita. Por quê? Porque não é todo mundo, não é todo lugar que tem, né? Vídeos de passo a passo para você fazer a dança do ventre, né? Então aproveita. Aproveita que vai dar bom, que você vai conseguir. E aí, galerinha? Como é que vocês estão na quarentena? Aqui em Santa Catarina tá começando a esfriar agora. A gente tá no outono. E agora que tá começando a vir o friozinho do outono, se preparando pro inverno. Acho que é mês que vem que é inverno, né? Vou dar mais uma dica. Deixa eu ler aqui, é Lau. Lau Santana, eu já fiz a pergunta acima, em quanto tempo dá para aprender a dança? Pergunta de tempo é sempre relativo. Por quê? Porque depende se quanto tempo você tem disponível. Vou te dar um exemplo. Eu tenho um curso que se chama Curso Estreia da Rainha. Nesse curso ele tem uma coreografia. Essa coreografia, as aulas da coreografia, o passo a passo, a sequência da dança, uma música completa, ela é disponibilizada ao longo de 6 semanas. Um passo a passo descomplicado, em 6 semanas. Então, teoricamente, dá para uma mulher aprender a dançar uma música completa em 6 semanas. E não é complicado, tá? Não tem passos avançados, são só de passos básicos para nível iniciante. Tem muito borogodó, tem muito truque de ilusionismo, pose para a mulher ficar maravilhosa. A música foi planejada, a coreografia foi planejada para isso, para mulher que nunca dançou, dançar uma música completa em 6 semanas. Aí a pergunta é: tu vai acompanhar as 6 semanas, fazer aula da semana, não é aula que vai durar 2 horas de aula, não. Tem sequência que é de 5 minutos. Tem sequência que é de 3 minutos. Tem sequência que demora mais, que é de 12, 15 minutos. Entende? Então, cada aula tem um tempinho, mas aí a pergunta é: a pessoa que entra no curso, ela vai fazer nas 6 semanas ou ela vai deixar para lá? Então é relativo, o tempo que dá para aprender a dançar do ventre é relativo. Mas é possível. Eu
Sei que é possível uma mulher já estar dançando em 6 semanas. Mas depende dela também, né? Então, depende do nível também. Tu quer dançar no nível profissional, em quanto tempo que demora para dançar no nível profissional? E é outra coisa. Se tu quer aprender alguns passos básicos que nem a Shakira, aí é outro tempo, entende? Então, tempo é relativo. Enquanto tempo dá para aprender dançar do ventre é relativo, tá bom? Mas eu digo que em 6 semanas já dá para te estar dançando uma música inteira. Toca a música e tu dança ela inteira, com começo, meio e fim, bonito, né? Para uma dúvida que muita mulher tem, que começa a fazer, aprender os passos, né? Começa a aprender os passos, tudo. E se acomoda só nos passos. Se tocar uma música, tu vai dançar com os passos que tu aprendeu? Não. Porque dançar não é ficar repetindo os passos de maneira aleatória, de qualquer jeito, quando toca música. Não é assim que se dança. A gente pode chamar isso de brincar. Toca uma música, vamos brincar, vamos fazer, né? Você quer, faz assim, está brincando, né? Sem pretensão nenhuma, só para, né? Mas dançar, isso não é dançar. Dançar é você estar ali, combinada com a música, lendo a música com o teu corpo, em qualquer nível. Não precisa ser profissional, avançado para fazer isso, não. Você precisa ter noção rítmica, de melodia, de instrumentos, né? Precisa ter musicalidade, expressão para você dançar uma música. E tem duas opções. Ou você aprende sozinha a coreografar, ou você aprende a coreografia com uma professora, né? Que ela vai montar uma coreografia que faça sentido, que não é aquele montoeiro de passo jogado só para preencher as músicas, não é assim. Uma música com começo, meio e fim, né? Que faça sentido. Então, isso é dançar. Então, não se limite apenas a aprender passos e mais passos, a devoradora de passos. Só que quer aprender mais passos, me escreve perguntando direto, aí ensina o passo tal, pelo amor de Deus. Né, amiga? Tem que aprender a outras coisas que é o que vai fazer você de fato dançar. No começo, a gente não cobra de aluna que ela faça a própria coreografia dela, porque não tem como, tá? Aprender a coreografar não é assim, demora anos para aprender musicalidade, para o ouvido começar a treinar, para o teu corpo ficar musical. Para você começar a diferenciar os ritmos, saber o que fazer em cada ritmo, identificar os ritmos ouvindo a música, entende? Então, tem um processo ali para você conseguir finalmente dançar uma música completa, sozinha, meio que de improviso, ou você inventando a sua própria coreografia, tá? Mas isso leva um pouquinho de tempo. Mas tente, brinque em casa, né? Baixe música. E então, gente, falem mais. Façam perguntas. Eu tenho um gatinho para mostrar para vocês, só que ele fugiu. Ele tá lá pra cima. Depois eu mostro pra vocês. O Ramsés, o rei do Egito. Oh, obrigada. Um dia eu queria fazer. Eu quero fazer um evento ao vivo, um aulão pra gente se encontrar tudo, né? Um dia eu vou fazer pra gente se encontrar. Pra eu dar aula pra vocês presencial, né? A gente se encontrar, a gente se ver, de fazer aula junto, dançar junto, tudo, né? Isso é legal. E mas vai demorar um pouquinho para fazer. Você gosta dos meus vídeos? Que bom. Comentem, tá, nos vídeos, fala o que você achou. Se surgiu dúvida durante os vídeos, escreve a dúvida,
sabe? Se funcionou. Se tu já tiver dançando, ó, meninas que já estão dançando, estão aprendendo a dançar, me marque, faça um videozinho, coloca nos seus stories, me marca. Eu quero ver vocês dançando. Sou curiosa que a gente não se vê, né? Só vocês que me vê pelos vídeos, eu não vejo vocês, eu quero ver vocês também. Então, faça um videozinho, me marca. Se não quiser mostrar para todo mundo, coloca lá nos melhores amigos. Aí me coloca como melhor amiga, aí não é todo mundo que vai ver se tu tem vergonha. Entende? Isabel, ama meus vídeos também. Eu tenho dificuldade nos movimentos mais rápidos. Os movimentos mais rápidos, eles é treino, né, amiga? É treino. Se tu tem dificuldade, calma. Faz os movimentos mais lentos. Faz os movimentos que são só ele isolado, que não é dois, três movimentos unido com o outro, combinado com o outro, sabe? Começa devagar. Começa com um só. E aí, quando for acelerando os movimentos, aí vai sentindo um pouco mais de facilidade, tá bom? Meu quadril é duro igual pau. Lohane, que nome lindo. Lohane, o meu também. O meu era assim. Eu só descobri isso, eu já estava matriculada na escola de dança do ventre. Eu comecei a fazer, eu não imaginava nada, sabe? Ah, dança do ventre da barriga, dança do ventre. Meu quadril é duro, eu não tinha nada na cabeça sobre dança do ventre, eu apenas fui para a escola. Me matriculei, e aí quando eu já estava fazendo aula, que eu fui perceber, meu Deus, o meu quadril é duro. Nossa, o meu quadril não tá fazendo o mesmo que o da professora. Olha aquelas meninas lá, minhas colegas de aula. Nossa, o meu quadril não é que nem das minhas colegas. Menina, eu me senti mal. O teu quadril, Lohane, ele não é duro, ele está duro. Falta exercício, alongamento. Tem exercício específico para soltar quadril. Eu já vi pedra, quadril de pau dançando, tá? Então é possível. Não se acomode achando que teu quadril não tem jeito. Eu danço um pouco, mas tudo aprendi com vídeos no YouTube e aqui com você. Oh, Brenda, continua estudando. Gente, olha só uma dica. Eu também eu tive uma fase que eu catava vídeo no YouTube. Logo depois que eu entrei na dança do ventre, eu fiquei vislumbrada com o mundo da dança do ventre. Eu descobri que tinha muito vídeo no YouTube e aula, não sei o que, que a gente não faz ideia, né? Dança do ventre é um universo paralelo e você não faz ideia do que tem. Quando tu entra, começa a fazer dança de algum jeito. Meu Deus do céu. Aí eu também era assim, né? Catava vídeo, fazia de tudo quanto é lugar. Só que aí depois, com o tempo, eu fui perceber uma coisa. Eu vou contar para vocês uma dica para ajudar, tá bom? Para quem tá autodidata, quem não tá frequentando uma escola, não tá fazendo curso com alguém, vou dar uma dica para você. Preste atenção os vídeos que você tá assistindo. Por quê? Tem muita mulher que posta a coreografia, posta os passos, mas ela não avisa que é um passo, é uma sequência, um movimento de nível avançado. E aí, como é que eu sei disso? Eu sei disso porque muitas vêm me procurar perguntando: ah, ensina o passo tal. Aí, mas por que tu quer aprender o passo tal? Porque, ah, não sei aonde lá, ela fala o nome da fulana. São várias, né? Não consegui aprender com ela. Aí quando eu fui lá ver, poxa, não é de nível iniciante, é de nível avançado, é de nível intermediário. E aí isso te atrapalha. Amigas, quando você tenta fazer um passo de nível avançado, só que você ainda tá no iniciante, ainda tá no básico. Essa tentativa de você querer fazer um passo de nível avançado vai te atrapalhar. E na melhor das hipóteses, vai viciar teu corpo a fazer numa técnica errada. Então, muito cuidado, tá?
Meninas autodidatas que estão correndo atrás, que quer fazer dança do ventre, tá fazendo os vídeos no YouTube, em tudo quanto é lugar, mas cuidado com isso, tá bom? É, para você não aprender uma técnica errada. Que lá na frente, quando tu quiser corrigir, teu corpo já tá viciado e não consegue mais corrigir. Tu faz torto, tu faz feio, tá bom? Brenda, aqui na minha cidade não tem aula, não tem curso. Então só me resta olhar na internet mesmo. Meu sonho é fazer aula mesmo com um profissional. Ah. Vem ser minha aluna. É online. Hoje a vida é EAD. Vai chegar um momento que quase ninguém vai fazer aula presencial mais. Então vem pra vem ser minha aluna. Tem duas formas de ser minha aluna, tá? Com o curso que tá na descrição do meu perfil, tem um site, tem um link lá que vai pro site, que é o Estreia da Rainha. Nesse curso ele só tem uma coreografia. É para quem tá com pressa de dançar, quer dançar pro mozão, quer dançar no dia dos namorados, quer reacender a paixão pro marido, quer se sentir na dança do ventre, só quer dançar uma música mesmo, tá bom? Esse curso é para você, vai lá olhar. Outra forma de ser minha aluna é entrando numa plataforma online de nível iniciante básico, vai ter todos os passos de nível básico. Se chama Você Dançante Encantadora. E as inscrições estão fechadas. O dia que abrir, eu aviso para vocês, tá? Ó, gente, vou abrir vaga para minha plataforma, vem fazer aula comigo, tá bom? Paula, é normal sentir desconforto no ventre no início? Tem algo que possa ajudar antes ou só treinando? Desconforto, amiga. Que tipo de desconforto? Não é legal, não é normal não sentir algum tipo de desconforto. É normal você sentir a musculatura trabalhar, você sentir alguma dificuldade na articulação porque tá começando a desenferrujar, entendeu? É igual à academia. Se tu tá fazendo uma postura certinho, o personal tá de olho em você, tu aprendeu o negócio certo de fazer. É, tu não sente um desconforto, tu sente um negócio começar a agir. Então, não é normal sentir dor e o desconforto, eu não sei direito o que que é que tu quer dizer com a palavra desconforto, tá bom? Mas é normal você sentir trabalhar, tá bom? Por exemplo, tem exercício que vai pegar muita parte da cintura. Né? Aqueles que vai para lateral ou pegando o peito, vai começando a sentir trabalhando muito a musculatura abdominal. E se tu chamar isso de desconforto, então isso é normal, tá bom? E mas um desconforto, um sentido negativo de dor, assim, não é normal não. Seria muscular mesmo? É, se é um desconforto muscular, tu tá fazendo na postura certinha, é normal, porque a musculatura trabalha, tá? A musculatura trabalha. Ó, uma coisa, a dança do ventre, ela pode ser feita de duas formas. Uma, da forma com que eu ensino nos meus vídeos, que vai te levar a ter tônus muscular. Modelar o corpo ajuda, sabe? Ao corpo ele vai começar a ficar firme, que isso é tônus muscular, tá? Você vai suar, não é uma dança tão facilzinha assim, porque tu vai sentir que, ai, o negócio tá mexendo mesmo, entendeu? Essa é uma forma de fazer dança do ventre. A outra forma é fazer de uma maneira relaxante. Então, a dança do ventre, ela também pode ser relaxante. Terapêutica, onde você não vai trabalhar tanto assim a intensidade nos movimentos, não vai ter muito tônus muscular, não tem, tá bom? E não tem certo e errado, você escolhe o que que é bom para você, entendeu? Tem mulher que quer suar, que quer quadrilzão solto, que quer, né? E tem mulher que quer, ah, eu só quero good vibes, eu só quero fazer a mãozinha assim, eu só quero relaxar assim, e tá tudo bem. Então saiba disso. Você pode fazer a dança do ventre dos dois jeitos. Entende? Relaxante ou mais dinâmica ali que, ó,
Tem exercício, eu botava para minhas alunas fazer, elas suavam. Exercício de deslocamento, por exemplo. Deslocamento queima as pernas. Menina vai ficar com as pernas tudo torneada, bonita, sabe? Pois é. Então, tem exercício, mas tem formas e formas de fazer. Se tu fizer com preguiça, por exemplo, eu vou te mostrar. Ó, deslocamento. Se tu fizer com a meia ponta bem alta, tu vai ter que encaixar o quadril, ficar com a postura bonita, e isso vai doer as pernas. Mas se tu relaxar as pernas, porque tu tá com preguiça, porque tu ainda tá fraquinha nas pernas, então não vai pegar. Então, quando tu faz deslocamento na meia ponta e tu coloca bem alta, bem, bem alta, vai trabalhar bastante a musculatura das pernas. Entendeu? Então, é importante você saber as duas formas. Não adianta fazer, né, deslocamento e fazer relaxada com preguiça. A meia ponta bem baixa, né? Não vai trabalhar as pernas, tá bom? Que mais? Perguntem. Bebam água também. Para soltar quadril, para ganhar flexibilidade, você precisa estar bebendo água, tá? Dica: se você não sente sede, ó, tudo que for para ajudar vocês, eu sempre vou falar. Sentir sede, você não tem que beber água só quando você sente sede, não. Tá bom? Então, às vezes a gente não sente sede, passa o dia inteiro sem beber água, tá errado, não faça isso. Baixe algum aplicativo, tem um monte de aplicativo que ele toca sininhos de hora em hora, de tempo em tempo lá, para te lembrar para beber água. E beba água mesmo sem sentir sede. Outra dica, além de abaixar o aplicativo, compre uma garrafinha bonita, um copo, aquelas coisas lá. E ande com a garrafinha na bolsa, coloque a garrafinha na sua mesa, para você estar sempre ali bebendo água. Isso é importante para a circulação sanguínea, para o corpo ter água. Nós somos feitos de água, né? Quantos por cento do corpo que é água? Sei lá quantos por cento, muitos, por quase todos os por cento que é água. Por quê? Nosso corpo é feito de água. Você precisa de água para conseguir flexibilidade no corpo. Entende? Para o teu corpo responder aos exercícios. Você precisa de água para o teu quadril soltar. Você precisa de água para você conseguir corrigir a tua postura, as tuas articulações e ir mudando e se ajeitando na coluna e você conseguir uma postura bonita. Entende? Você precisa de água para ter saúde no corpo, ficar com a pele bonita, ficar com o cabelo bonito. Entendeu? Então, água, não dependa de sentir sede para beber água. Beba água sempre. Entendeu? Ai, ai. Amolecer os ombros e os braços. Como amolecer os ombros e os braços, Samantha? Tem exercícios específicos para isso, tá? Tem exercícios específicos para amolecer. É normal a gente sentir, a gente sente mesmo. Isso aqui tudo tenso, né? Duro, tenso, a gente não mexe, não mexe de jeito nenhum. Se mexer dói, isso é normal. Normal, né? É comum. Então, é necessário fazer alongamento no corpo inteiro e há exercícios específicos só para essa área aqui, ó. Para o tronco, para a coluna, para o pescoço, para aliviar a tensão, aliviar o estresse. Eu coloquei esses exercícios. Eu acho que quem está cadastrado na lista para receber as músicas, vai lá no link no meu perfil. Acho que o Clube Rainhas do Ventre, se eu não me engano. Clica lá no botão, se inscreve para você receber músicas e vídeos e tal. E lá tem um vídeo que eu fiz. Acho que tem uns 10 minutos de vídeo só com
com exercícios para corrigir a postura. São exercícios que vão flexibilizar os ombros. Se você for minha aluna, já está no curso, tá? Dentro do curso tem os exercícios para corrigir a postura, flexibilizar os ombros, tirar a tensão, relaxar. Então, é importante você ter essa parte aqui dos ombros e dos braços mais amolecida, mais relaxada. E isso você vai conseguindo com exercício, tá? Fazendo exercício. E para que é que faz isso? Para poder corrigir a postura. Por quê? Se eu falo para você, ó, coloca os ombros para trás e para baixo, não sei o quê. Pronto, tá a postura bonita. Aí tu fica assim, né? Vai dando uma tensão, a gente fica assim. Por quê? Parecendo um cabide. A gente parece um cabide. Porque o nosso corpo ele não está acostumado com essa posição da postura correta, bonita. Para o corpo acostumar com uma postura correta, bonita, é necessário você fazer exercícios para ir soltando a musculatura, a articulação, entendeu? Aí você vai ter uma postura super bonita. Meu ombro esquerdo não me ajuda. O que que você tem no ombro esquerdo? Eu tenho uma coisa no ombro esquerdo também, mas isso foi de uma cirurgia que eu fiz anos atrás e quando eu levanto o braço assim, eu sinto uma fisgadinha, mas foi por causa da cirurgia que eu fiz. E aí ele não colabora muito. Eu disfarço, tem movimentos que eu faço de jeito diferente porque ele dá uma fisgadinha no meu ombro esquerdo. Quantos minutos por dia posso treinar? Pretendo iniciar. Jeane, o minuto que tu tem livre. Faz os minutos que tu tem livre. Se tu tem 10 minutos, treina 10 minutos. Se tu tem 20 minutos, treina 20 minutos. E aí tu pode, faz um alongamento primeiro. Faz um alongamento. E aí, depois de tu alongar o corpo, escolhe pelo menos um movimento sinuoso e um movimento rítmico de quadril. O que que são os movimentos sinuosos? São os movimentos circulares, arredondados, são os oitos redondos, o camelo, entendeu? Então, tu treina um movimento sinuoso e treina um movimento rítmico ou cadenciado. O que que são os movimentos rítmicos ou cadenciados? São movimentos que são meio que batidos, são pulsantes. Por exemplo, o básico para baixo, batida lateral, shimmies pode ser também encaixado nesse teu treino, se tu quiser. Entende? Então, é uma boa forma de começar. E aí, depois que tu treinar, tu faz um outro alongamentozinho relaxante para ajudar teu corpo a sair do exercício e voltar para a rotina normal, entende? Usa esse método. Alonga antes, faz o teu treino do dia no tempo que tu tem livre, se é 10 minutos, faz 10 minutos, se é 15 minutos, faz 15 minutos e termina com alongamentozinho relaxante também, tá bom? Ó, é por isso que é importante você que pode entrar no meu curso online, porque lá no meu curso online tem tudo isso. Tem aula de alongamento, tem aula de aquecimento, tem aula de relaxamento que tu vai fazer no final da aula. Tem todas as técnicas para soltar o quadril, tem todas as aulas passo a passo e tem eu, né? Tu vai falar comigo, se tu tiver dúvida, tu vai falar: "Paula, não entendi isso aqui. Paula, olha aqui meu vídeo, me corrige. Paula, olha só, isso aqui eu não sei fazer", entendeu? Então, o dia que tu puder, tu entra, porque é importante você ter um acompanhamento, tá bom? Mas se tu não tem um acompanhamento, pega isso, faz um alongamento, faz um exercício, um movimento sinuoso, depois um rítmico ou cadenciado e fecha com um relaxamento também no final, tá bom? Ana enviou uma solicitação para participar. Quer falar comigo? Você começou hoje? Falem, meninas. Quer falar comigo, Ana? De onde que tu tá falando?
Deixa eu ver aqui. Ver se ela não vem. Oi, boa noite. Ah, Tô falando. boa noite. De onde que tu tá falando? Eu sou da cidade de Santa Rita, moro na Paraíba. Na Paraíba, gente, eu sou louca para ir para a banda daí, pro É lindo. Nordeste. Adorei, comecei a fazer aula hoje. É? Aonde que tu começou comigo, numa escola? Como foi? Não, eu comecei hoje com você, mas eu já fiz há muitos anos atrás. Só uns 6 meses. Ai, que legal. Aí tu parou de fazer. Parei. Aí comecei hoje. E quanto tempo tu fez de aula? Ah, eu fiz uns, acho que uns 6, 8 meses no máximo. Tá iniciando, tá no nível básico ainda. Que legal! É. Que bom. E qual a parte que tu mais gosta da dança do ventre? Me conta. Ah, eu gosto muito porque a gente se acha bela dançando. É. Se a mulher não se acha bela, ela vai achar porque ela vai ter que fazer. Ela não vai aguentar fazer dança do ventre se olhando todo dia ali no espelho, né? É Fala mais. verdade. Ah, eu cheguei até a dançar no palco esse ano que eu fiz. Eu tinha. É, foi no dia que eu completei 37 anos. Aí eu, meu Nossa. aniversário foi no palco, eu adorei. Foi muito Que legal. Foi ótimo. qual foi o teu maior desafio dentro da dança que tu lembra assim que foi uma coisa assim, nossa, era tão difícil e eu superei ou não superou ainda? Qual Não, foi? eu não achei porque eu me diverti muito. Eu gostava de fazer as aulas. E o maior desafio, assim, não foi um desafio. A professora não acreditou muito na gente. Ela não assistiu quando a gente estava dançando. Aí, quando todo mundo começou a aplaudir, aí ela subiu e foi olhar para ver se tinha caído alguém, tinha acontecido alguma coisa, mas era todo mundo aplaudindo, acharam o máximo. Gente, eu lembro quando a primeira vez que eu tive alunas minhas no palco foi muito tempo atrás, acho que foi em 2010, 2011. Não lembro, sei que meu É. Deus, eu fiquei louca na coxinha que eu ia de um lado para o outro com as meninas quando elas saíram do palco, abracei todas elas assim, meu Deus. Nossa, é legal, mas assim, eu acho que ela não acreditou muito, porque era uma Nossa. sala mista. É, só era eu e outra menina que era mais velha. Na época eu fiz 37 anos no palco, a outra acho que tinha 40, 41. Hoje eu tô com 54, vou fazer Nossa, 55 e continuo gostando. Aí agora, com essa pandemia, com mais tempo em casa, eu comecei a assistir algumas coisas, aí lhe encontrei, eu falei assim, acho que eu vou começar. Achei ótimo. que legal. É bom, né? Também achei ótimo. Eu acho muito lindo você dançando, você explica muito bem as aulas, eu tô adorando. Primeiro eu Bom, né? comecei assistindo um pouquinho, aí hoje eu disse, ah, hoje eu vou começar. Mas o mais chato é assim, que o meu marido, ele atrapalha quando eu tô fazendo a aula, ele chega. Mas Não não devia, estou né? vendo, sim, É. marido. Ele atrapalha e tu para. Tem que expulsar ele da Não, sala. aí eu falo para ele, não, agora não, por favor, não vem pro quarto que eu tô fazendo aula. É assim mesmo. Pois é, quem mais quer vir falar comigo? Faça uma pergunta, gente. Eu não sei nem que horas são. 50 minutos, né? De live, de bate-papo. Então, gente. Oi, Alexandra.
O Alexandre que deu a ideia, que perguntou aí. Cadê a próxima live? Onde é que vai, quando é que vai ser a próxima live? Tá aqui. De improviso. Tô querendo fazer mais lives, tá, gente? Tô tentando me organizar para ter um tempinho para sempre a gente estar se encontrando, né? Fazer live, ensinar passo a passo de dança. E aí, façam perguntas. Ó, sabe qual a parte que eu mais gosto de ensinar? A parte que eu mais gosto de ensinar é, acho que eu vou até acho que fazer mais vídeos sobre isso. É ensinar o Borogodó. Vocês sabem o que é o Borogodó? Borogodó é uma coisa, gente. Não, Borogodó, eu chamo de Borogodó a combinação de uma postura física com uma postura mental que faz você brilhar dançando. Só que não precisa ser usado só na dança, pode ser usado fora, né? Então, eu adoro usar, adoro ensinar coisinhas que vai fazer a mulher se sentir gata, poderosa, dançando na fila do pão, na fila do mercado, ela arrasar, entendeu? Ensinava um monte para minhas alunas. E aí, por exemplo, vou te ensinar uma agora. Você quer fazer uma agora? Vou te ensinar uma coisinha, bem pequenininha. Ao invés para te sentir poderosa, bonita, arrasante, ser paquerada na rua, ao invés de tu ir na rua com teu cabelo assim, ó, né? Tu penteou o cabelo. Ai, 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 se tiver um fiozinho fora do lugar, tu vai assim. Aí, né, o cabelo assim, sem graça, lambido, né? Tudo tem hora e tem lugar, tá? Tem hora que tu vai colocar teu cabelo lambido. Principalmente se tu trabalha no escritório, né, num ambiente sério, um negócio assim. Mas não é disso que eu tô falando. Tu quer arrasar, ao invés de tu sair de casa com teu cabelo assim, quer chamar a atenção do teu marido, tu quer ser paquerada na balada quando passar a quarentena, tu vai voltar pra balada. Então, tu não vai fazer isso no cabelo. Tu vai soltar o teu cabelo. Tem um vídeo bem antigo que eu ensino isso. Bem antigo, vai, volta lá no começo. Solta o teu cabelo da raiz e joga ele assim, ó. Dando volume. Faz assim, olha pro teu marido, olha pro teu mozão, pro teu namorado. Faz assim, vai pra fila do pão, na padaria, no mercado, na loteria. Eu duvido se tu não vai ser olhada diferente, se tu não vai ser percebida, se tu não vai ser admirada. Entende? Ó, faz assim, ó. Eu duvido se tu não vai ser notada. Faz e depois me conta. É Borogodó que eu quero, Daiane. Eu treino espaços, ensaio pra caramba e na hora de me apresentar eu esqueço tudo. Parece que nunca dancei. Menina! É Borogodó que fala, amiga. Vem ser minha aluna. Ó, tem várias dicas, tá? Exercício, treino mental. Mental. E técnicas de postura física. Que vai mudando. Aquele sorriso amarelo, a gente dança com sorriso amarelo, né? Quem não tem borogodó, dança com sorriso amarelo, dança tensa. Todo mundo percebe que a menina tá assim, ó, fazendo passo. Pensa, tentando sorrir, e sai nas filmagens, sai nas fotos, sai assim. Então, amiga, é borogodó, não adianta fazer o passo perfeito no quadril. Se você não tem borogodó. É por isso que eu dou aula, gente. Eu não fazia questão de ensinar passo. Todo mundo ensina os passos de dança. Todo mundo ensina, mas ninguém ensina o borogodó. Vem fazer aula de dança comigo para te aprender os borogodó. Ó, começa a treinar o cabelo quando tu sair. Tu vai de máscara, né, no mercado, porque estamos na quarentena, tudo, nas, né? Os Covid e tudo.
Tu vai de máscara, mas tu vai, ó. Bota um volume na raiz, joga pro outro lado depois, ó. E vai lá pra fila do pão. Eu duvido se tu vai ser ninguém despercebida na fila do pão. Entendeu? Tem que parar de ter medo de ser bonita. Entende? Tem que querer ser bonita, admirada. Não é feio ser bonita, admirada, ser paquerada. Entendeu? Solta o cabelo da raiz, ó. Solta, dá volume e vai assim. Senta na sala assim para assistir TV com teu marido, ele vai perceber. Ele vai perceber um cabelo diferente, cabelão assim. Parece cabelo de leoa, de pantera. Entendeu? Poderosa, bonitona. Caprichando no delineador. Isso! Capricha no delineador. Faz a sobrancelha para valorizar teu olhar. De máscara, né? Vai de máscara, cobre tudo. Mas vai, mana, e arrasa para ir no mercado comprar o álcool em gel. Que mais, gente? É isso. É o borogodó que faz a mulher dançar bonita. É por isso que vocês gostam da Shakira. A gente gosta da Shakira, né? A Shakira, ela só faz passos básicos. E ela só faz alguns passos básicos, simples mesmos. Alguém ensinou para ela aqueles passos, montar uma coreografia para encaixar no show dela. E é só aquilo que ela faz. Shakira não dança no nível profissional avançado, não dança. O corpo dela faz o movimento no nível básico. Entende? Por que que faz tanto sucesso a Shakira? O borogodó, amiga. É o borogodó. Na mulher tem borogodó, ela pode fazer passo básico, ela pode fazer errado ainda, que vai todo mundo falar: linda! Entendeu? E aí, eu quero que tu queira também fazer o borogodó. Entende? Botar teu borogodó pra fora. Entendeu? Me cobra pra te ajudar. Me faz, né, coloca nas figurinhas de pergunta. Pergunta sobre isso, que eu quero ser cobrada por vocês também para eu fazer mais vídeo e ensinar mais coisa de borogodó. Entende? Tem um monte de coisa de borogodó, gente, pra ensinar. Só minhas alunas que estão aprendendo no curso online, eu quero que vocês aprendam também. Já percebi isso mesmo, quando meu cabelo tá mais alvoroçado, mais raiz alta, me sinto mais olhada. É isso. Imagina se ela dançasse muito. Shakira só faz passo básico. E ela só faz alguns dos passos básicos. E alguns que ela faz tecnicamente errado. Te garanto. Nós, professoras de dança, a gente vê a Shakira como uma iniciante, como uma mulher que ela dança no nível básico, entende? Porque o nosso olho, ele já é treinado para corrigir tecnicamente o movimento, assim. Então a gente percebe os erros da Shakira. Só que a Shakira tem um borogodó, autoestima, autoconfiança, ela domina o palco, entende? E eu acho que isso é importante para você. Eu acho que isso, no fundo, é isso que tu quer, não é? Tu quer sentir maravilhosa na dança e fora dela, não é isso que tu quer? Ai, ai. Gente, eu não sei até que horas que dá de live no Instagram, tá? Dá pra completar 1 hora. E, ó, já bateu o tempo ali. Beijo, vou deixar salvo aí pra vocês verem, tá? Outro dia a gente faz outra live. A gente conversa mais. Coloca na caixinha de pergunta o que é que tu quer que eu fale nas próximas lives, tá bom? E sempre eu vou estar vindo aqui. Beijo! Tchau!